já vem no contra-ataque, tá valendo. Contra-ataque do Gama, não tá impedido. Lançou aqui pela esquerda, vai pintar o terceiro, tirou, limpou do goleiro, vai bater e ao 43 minutos. Olha a caneta do Mila. Avançou, invadiu a área, fez o cruzamento. Gol! Bate mais forte, emoção na torcida do Gamão. Espeto! Defesa do Gama. Aí o Ícaro tenta a abertura com o Espeto. Faz bom domínio ali o Espeto. Já tirou da marcação do Fabrício. Espeto colocou na área. Mila! Uma bela jogada do Espeto pela esquerda. O cruzamento preciso pro Mila. Uma pouca distância o Espeto. Autorizada a cobrança. A batida de perna esquerda e o gol. Mais uma bela cobrança deslocando o goleiro. E aí tem beijinho pra torcida. Vai lá cumprimentar o Jorge Adriano. Vai ser o primeiro a cobrar de pé esquerdo agora o Espeto. Preparado, autorizado, partiu o Espeto, só deslocou e o gol. Gol do CTE Espeto. Vai para a cobrança lá o Espeto. Lançamento, a bola na cabeça do Bahia. Gol! Na bola levantada, na medida, na cabeça, na... Jorge Neto, Fusquinha, na esquerda com o Espeto, olha para a área, cruzamento, gol, na frente mais uma vez, uma jogada trabalhada, cruzamento da esquerda, o Andy. Espeto, pede na esquerda, bola para ele, já chega o Daniel Alagoano, chega na marcação, passa bem o Espeto, faz o passe no meio, Iago, tenta o lançamento. O Espeto já partiu, bola pra ele, chega a marcação do Andrezinho, belo passe do Espeto, pro Mila, colocou Iago, na área, bate. Vai passando na esquerda o Espeto, bola pra ele, aí o Espeto tem a oportunidade do cruzamento, colocou na área, segunda trave! Toma. Já faz o lançamento pro Aldo, antes o Espeto, pra fazer o corte, a bola sobra com o Mila. O Carlos Magno aqui ficou esperando alguém pra dar uma opção pra jogar. Olha o Espeto, fez o lançamento buscando o Mila, saiu com o bola e tudo, Mila. Eita! Porra de bola, vai bater pro gol, ameaçou bater. Tá com ela aí o jogador Lucas Arinos. Sofreu a falta, o juiz entendeu que não. Houve um choque ali, mas o juiz entendeu que não foi pra falta. Recuperando o Elton, leva a bola pro time do Gama. Já toca ali no meio. Avançou pra receber de volta, o Elton colocou na frente. Santa Maria, parece que vem mais uma vez apagado. Aí o Espeto estourou a bola, sobra ali pro Iacovelli. Tenta o passe pro Mila, passou no meio da defesa, olha o Mila! O Espeto passou do outro lado, a bola vai pra ele. Inversão de jogo do Gama, bela matada ali do Espeto. Espera a passagem do Carlos Magno, segurou a bola. E inverteu ali de volta, a bola chega no Elton. Vai tentar o cruzamento com a bola. Tarta, de novo no Christian, avança pelo lado direito, tem o Espeto na marcação. Christian, para o jogo, vai pra cima, tenta levar pra linha de fundo. Espeto insiste, fica com ela. Briga ali o camisa número 6 do Gama. Consegue o passe. Ligou de novo, né? Briga pela bola no meio. Sobrou com o Ceilândia. Tenta avançar mais uma vez. Já recupera o time do Gama. Vai pra cima. Lançamento pro Mila. Tudo certo lá embaixo, a bola vai ficando com o Espeto. Ele abre lá pro Boá. Boá domina. Tem o Léo Coutinho aqui livre no meio de campo, mas ele toca no Espeto.
Espeto para, olha, faz o cruzamento de direita na cabeça do Andy, a bola passou e foi pra fora. Do CTE, tira o goleiro do CTE Golatina. E olha só o contra-ataque. Espeto roubou na boa, vai descendo. Adiantou, o toque no Andy, vai levar perigo ao gol. Vai chegando o Andy, o toque pro Léo Coutinho, vai fazer, tiro. Boa, vai fazer a cobrança. Ele bateu rapidinho ali pro Espeto. O Espeto faz o lançamento, o toque de cabeça. Pega achar o Carlos Magno, ele faz a abertura na esquerda. Aí o Espeto tem espaço, prefere o levantamento direto pra área. Seus atacantes. Aí o Ícaro foi na linha de fundo, deu um chutão ali pra trás. Ian Carlos não conseguiu pegar, volta o Espeto, recupera pro time do Gama. Tempo. Tem um jogador a menos. Clécio, a abertura é com o Vitinho. Em cima dele o Espeto. Divide, ganha o time do Gama. Pedrinho, são dois em cima dele. Faz o break, volta no Espeto. Edson, da equipe do Unaí. Repõe a bola em jogo, Edson. Buscando aqui o Marcos Faleiro. Deu um chutão pra frente ali. O Espeto tá brigando por ela lá na frente, o Vitor. Quem tá com ela lá é o Mila. Acha o cruzamento pro Espeto, de volta pra área, rasga. Pro cruzamento, Ferrugem, por baixo ali pra fazer o corte, o camisa 3 do Gama. O Espeto briga pela bola, fica com ela, toca de lado com o Vitor, de bola ali no campo de defesa. Abertura com o Fabrício, chegou ali o Espeto pra fazer o corte. Briga por ela ali o Pedra, toca atrás pro Christian, tem a chance do cruzamento, vai pra cima da marcação, tentou levar pra linha de fundo. A bola sai, é apenas tiro de meta pro Gama. Gol, e lá vem Espeto. Pois é, tem descida agora com Espeto, o cruzamento na cabeça do Andy, defendeu o goleiro. Perdeu a bola, ela vai ficando com o Anderson. Vai trabalhando, vai abrindo aqui do outro lado, mas o Espeto é esperto e vai chegar primeiro na bola. Dominando pro CTE. Vamos então até 48 minutos. Espeto. Procura ali a melhor opção, faz o lançamento pro Andy, para o Fusquinha, vai chegando, Espeto vai de direita, a bola vai ficando nas mãos. Tá só começando o jogo pra você nesta segunda, levantou, tira ali de cabeça o Espeto, no bate Lucas, Espeto, vai descendo o Espeto, vai levando o Espeto, ele vai tocar pra quem tá parado, o jogo é falta em cima dele. Lateral agora sim cobrada. Faz o lançamento lá o Espeto. Toque! Direita, vira o jogo lá pro Matheus Bidic. Vai chegando ali a marcação do Espeto. Domina a bola, não foi falta. O Matheus queria falta. O árbitro manda seguir o jogo. Matheus faz um corte ali. O Espeto fez um corte, a torcida. Tem o Jardim no meio de campo. O Matheus mete uma trivela, toca pro Espeto. O cara na ponta esquerda. Espeto passa pelo Edinho com categoria. Então, Danilo disputou a bola, não ganhou. Ela vai ficando agora com Espeto. O CTE Colatina de novo no ataque. Bastante velocidade. Toca no Espeto. Espeto faz o lançamento lá para o Edgar. Quase que essa bola passa nas costas ali do... Espeto. O árbitro manda seguir. Ele faz o toque lá pro Boa. O Boa tá sozinho, posição legal. O Boa vai descendo. Botou na frente. Será que dá? Fez o cruzamento, tira de cabeça ali o Espeto. A bola sobra com o Edinho, de primeira, toca no Gil Mineiro. Chega lá o Espeto.
manda pra lateral. Léo Alves abre pra Gil Mineiro, camisa 8 do Capa Preta. Tira ali de cabeça o Espeto. Fusquinha volta no Espeto, no chutão, manda pra frente procurando o Andy. De cabeça tirou a bola, vai ficando com o Jeanderson. Léo Coutinho na marcação, tomou o drible. Jeanderson faz o lançamento pra quem? Tira ali no chutão o Espeto.